Aqui, filho. Agora já quebrei as portas. Primeiro quarto. O segundo quarto. E aqui a cozinha. Ih! Cozinha. E aqui a área de trás que foi construída. E essa menina feia aqui. E ali os lavadores de telha. Não é porque eu ia te arrumar não, pra filmar não. Ah, chegou a água. Hoje vem cedo, né? Mais de trás.